Com o início do ano letivo, a Prefeitura de Hortolândia fará entre os dias 19 e 23 de fevereiro uma série de eventos para a entrega de uniformes de verão e materiais escolares aos 26 mil alunos da rede municipal de ensino. Nesta segunda-feira, nós da equipe do Todo Dia acompanhamos o primeiro dia dos eventos que aconteceu na IMEI Antonieta Claudine Catuso, no bairro Chácaras, Acaraí. A rede de ensino hortolandense está estruturada em 60 escolas municipais e 4 escolas de educação infantil. As cerimônias oficiais de entrega acontecerão em 10 dessas unidades, mas as vestimentas e os materiais chegarão a todos os alunos, desde a educação infantil e do ensino fundamental até a EJA, Educação de Jovens e Adultos. O prefeito Zezé Gomes participará das 10 cerimônias oficiais de entrega, como esteve na primeira e discursou no anfiteatro da unidade. Uniforme é uma coisa fundamental, até porque é a questão da igualdade, né? Para que um aluno não venha com a roupinha melhor do que o outro e tal. Então a gente não quer isso, a gente quer que todo mundo seja igual. E até a identidade da criança, né? E hoje tem a mochilinha, tem tudo, eles ficam felizes, é coisa maravilhosa. Os kits de uniforme de verão são compostos por 2 camisetas e 1 bermuda, sendo desta forma 78 mil peças ao todo. As vestimentas foram feitas por bolsistas matriculadas no curso Costura e Moda do Centro de Qualificação Profissional, órgão vinculado à Secretaria de Inclusão e Desenvolvimento Social. Além de ser um uniforme de qualidade, né, impermeável, antialérgico, um material com um tecido que é duradouro, enfim, a gente tem essa proposta de ter uma parceria com a inclusão social, que ao mesmo tempo qualifica mamães, papais que trabalham nessas oficinas de costura, né, eles têm uma bolsa para fazer esse trabalho. Então um trabalho assim que a gente costuma dizer que é um alinhamento de boas ações, né? A educação tem que ter uniforme, a gente faz essa parceria com a inclusão e é uma entrega social, na verdade, porque eles são feitos a várias mãos, né? São pessoas que têm filhos na rede municipal e fazem com o maior carinho possível. E no primeiro dia de encontro com os pais de 2024, foi feita uma enquete sobre a importância do uniforme na vida escolar dos filhos deles, né? E você acredita que todos os pais colocaram lá, é importante, todos, e se comprometeram a mandar todos os dias as crianças uniformizadas para a escola, principalmente como identificação, né? Eu sei onde a minha criança está e sei também onde ela estuda. Se a criança sai ali na rua, todo mundo vai saber, ela pertence a uma escola da nossa rede. Os alunos também receberão uma mochila com diversos tipos de materiais escolares, que variam conforme a modalidade de ensino. No geral, os itens são cadernos, lápis, borracha, apontador, tesoura, cola, lápis de cor, tinta guache e estojo. Os pequenininhos é um pouco menos, os que já estão em idade formal escolar, do primeiro ano até o quinto, tem mais material. Uma parte fica na escola para ação de sala de aula e outra parte o aluno leva para casa para poder fazer suas tarefas, suas lições. Nós temos um trabalho muito lúdico, que envolve assim, muito papel, muito chão, muita tinta, muita cor. E o material escolar vem contribuir para isso, né? Total. E a gente recebe agora e no decorrer do ano a secretaria também manda outros materiais para a gente que vai complementando o nosso trabalho. A programação de entrega continua até sexta-feira, sempre com 2 cerimônias por dia. João Victor Viana para a Rede Todo Dia.